Chegamos! Estamos em Catas Altas, uma das cidades que faz parte do Circuito do Ouro, assim como outras cidades de Minas, que têm a sua história aí marcada pela exploração do ouro. Já está com o texto decorado, Gabriel? Uhum. Como é que é? Fala um pedacinho pra gente. Olha, vem Jesus de Nazaré, ele mesmo. Vamos lá falar com ele, vamos. Vamos lá. Eita! Aqui atrás da gente tem a Igreja Matriz, né, da praça principal aqui de Catas Altas. E o que a gente pode falar de primeira impressão é que parece uma cidade assim, muito bonitinha, bem preservada, com alguns monumentos históricos assim, bem legais. E a gente vai tentar mostrar tudo isso para vocês. De cara a gente já viu aqui que é uma cidade diferente das outras que a gente tem visto, cidades históricas. Porque bem no centro da cidade, que é a igreja principal aqui, fica na praça, onde fica a prefeitura, você tem uma vista maravilhosa de umas montanhas aqui atrás. E logo atrás dessas montanhas, se eu não me engano, fica o Santuário do Caraças. Olha aí as montanhas aí atrás. Você pode sentar de frente para a igreja e ficar apreciando isso toda tarde. Então vamos explorar aqui um pouquinho de Catas Altas. Moçada, Catas Altas guarda uma história de muita riqueza, assim como várias cidades mineiras que tiveram uma exploração, né, do ouro, tiveram minas. O próprio nome, né, Bia? O nome da cidade se chama Catas Altas exatamente por isso. Eram minas que foram exploradas lá nessa serra aqui atrás, né? E por isso que se chamavam Catas, eram minas, né? Então, Catas era garimpo. Garimpo, então. Catas Altas seriam garimpos nas montanhas. E durante muito tempo foi explorado bastante ouro aqui. E vocês reparam, por exemplo, pela igreja principal, olha só o tamanho dela. É uma igreja desproporcional para o tamanho da cidade. Então, quando ela foi fundada, existia a expectativa que aqui tivesse muito ouro. E aqui foi um local que prosperou muito por causa disso. E a gente vai tentar conversar agora com alguém aqui da prefeitura da cidade para explicar um pouquinho melhor a história de Catas Altas. Decidimos antes conhecer um ateliê de restauração de peças sacras. O Roberto, responsável pelo projeto, nos apresentou os conceitos de restauração de peças históricas. Aí essas peças aqui fazem parte da capela lá de Santa Quitéria. E esse processo aqui, essas peças, são os castiçais lá da capela, já passaram pelo processo de complementação, onde nos locais de perda de suporte, né? A gente faz a colagem do bloco, aí a gente vê qual madeira que no caso é do suporte, no caso aqui é o cedro. A gente faz a colagem utilizando PVA, cavilha de madeira, e depois faz o entalho com o formão, o goiva, e aí seguindo a mesma volumetria da peça original. A mesma forma, ela é seguida, a gente faz a recomposição. Porque na realidade você faz prospecções, você faz análise, faz testes, mas mesmo assim, com todos esses subsídios que você levanta em projeto, ainda assim, no momento da restauração, pode acontecer ainda algumas alterações. Porque a restauração não é aquela, vamos falar assim, não é uma receita de bolo, que você chega ali, você faz todos os ingredientes e no final você tem o bolo pronto. Uhum. Ela sempre passa por alterações durante o processo. Moçada, uma parte legal aqui que o Roberto está explicando para a gente é que esse aqui é um dos poucos ateliês de restauração, né, que são abertos à visitação ao público. Ele está explicando aqui que é um trabalho muito complexo, demorado, caro, e às vezes as pessoas não entendem o porquê desse valor, né, o porquê de investir na restauração de peças, né, únicas que às vezes a população não entende, às vezes o próprio governo não quer investir muito para fazer esse Sim, tipo de investimento. É, né? É uma dificuldade. É. Aqui em Catas Altas ainda a gente tem a conscientização do poder público, né, que está investindo. A gente tem ainda
a própria paróquia, que entende que tem que ser feito esse trabalho. E aí, o que acontece? A gente teve essa ideia de criar esse projeto, abrir o ateliê para a visitação, para fazer essa conscientização. Porque a gente está fazendo aqui também uma educação patrimonial. Uhum. Porque a gente não queria só pegar e restaurar as peças. A gente queria aproveitar esse espaço, abrir para visitação, para a comunidade vir, os turistas virem visitar, porque aí elas vão ter acesso a todo o trabalho, o processo, uhum. para as pessoas entenderem por que que se demora tanto. Uma peça, de repente, ela vai para um ateliê, fica ali alguns meses e volta depois pronta. Uhum. Aqui não, aqui a pessoa, ela pode vir visitar, vai acompanhar o processo desde o início até a finalização da peça. Sim. Porque a restauração é a preservação da cultura, é a preservação da história e da identidade de um povo. Uhum. É a história viva, né? É a história viva de uma comunidade. Uhum. Porque você chega aqui, se a gente perde uma peça dessa, você vai chegar no futuro, você vai encontrar só em livros. Como muita coisa a gente tem hoje só em livros, uhum. não, você vai ter a peça, vai poder chegar, observar, ver. E fora isso, a documentação, né, que a gente está gerando uhum. com todo esse restauro. Exato. Bacana. Então, quem vier a Catas Altas pode, então, participar aqui e pode, conhecer. Pode. Quem quiser aparecer para conhecer o trabalho, para ver o processo de restauração, aí nós estamos aí prontos para receber para todo mundo. E quem quiser vir, vai ser um prazer tá recebendo eles aqui. Após nossa visita ao ateliê de restauração, o Miguel Sá, assessor de comunicação da Prefeitura, nos contou um pouco da história do Barão de Catas Altas, considerado o homem mais rico do Brasil em sua época. Mas toda essa riqueza veio com ouro. Então é o caso do Barão de Catas Altas. Foi... A fundação de Catas Altas é justificada por ter um local de minério de ouro aqui. Né? Basicamente. Uhum. Não tinha nenhum outro atrativo para construir no meio do nada, isso aqui era um nada. Uhum. Uma vila que se não fosse o ouro. E o ouro que trouxe todo mundo para cá. Uhum. Todas as famílias, todo mundo que veio para Catas Altas veio atrás do ouro. Sim. E o caso do Barão é uma história interessante porque ele era sacristão aqui da igreja. Isso seria o que, um sacristão? Ajudava na igreja, um dos funcionários uhum. da igreja. Ele veio a ficar no auge lá da sua vida, como ficar o homem mais rico do Brasil, graças ao ouro. E o título de barão ele conquistou graças ao ouro, porque uhum. ele comprou esse título. Ah, é? Ele, quando o Dom Pedro fez o tour que ele por essa região, uhum. ele foi convidado a conhecer a fazenda do barão, que é a fazenda de Gongo Soco. Sim. Que até então não era barão, uhum. E ele ofereceu um jantar e diz a lenda que ele ofereceu para o Dom Pedro uma bachela de ouro, em ouro maciço e alguns outros mimos lá, uhum. e em troca ele recebeu o título de barão. Era um cara muito excêntrico, um cara que gostava de esbanjar e mostrar que tinha dinheiro. É porque eu acho que eu fico imaginando que naquela época a pessoa tirando tanta riqueza do solo, ela não imagina que vai acabar, né? Não imagina. E ele promovia jantares, promovia eventos. É, o relato do barão de Langstoff, se eu não me engano, de um outro país europeu, quando ele veio ao Brasil, ele fala que a corte, né, porque o cara era barão, a corte do barão era maior que a de Dom Pedro. Ele andava com no mínimo 100 pessoas em torno dele quando ele ia fazer as caravanas dele. Era um cara louco, assim, uhum. A ponto dele chegar nos jantares e convidar todos os presentes a quebrarem todas as porcelanas e os cristais que estão na mesa. E aí o cara esbanjou tanto, ele vendeu a mina do Gongo. Quando ele chegou num ponto que ele não tinha mais condição de explorar, uhum. tecnológica mesmo, ele vendeu para os ingleses, que foi quando a gente teve essa vinda dos ingleses para a nossa região. Aqui em Catas Altas, a maioria das famílias hoje, as tradicionais, uhum. que estão aqui há mais tempo, são de descendência inglesa. Porque ele vendeu, foi a primeira empresa de capital aberto que o Dom Pedro autorizou no Brasil, foi essa empresa da Inglaterra que veio explorar o ouro, que eles tinham tecnologia, tinham uhum. dinheiro para explorar e o barão não tinha. E ele foi investindo em outras minas, investindo, gastando e morreu na pobreza extrema. Morreu pobre? Pobre, assim,
dizem que indigente, assim, uma situação precária. Depois de alguns dedos de prosa, o Miguel nos convidou para visitar o casarão da família dele, que faz parte da história da criação de Catas Altas. Onde funcionava a geladeira. Tem algumas garrafas da época, de 1900 e 800 bolinhas. E a ideia aí era, no caso, resfriar um pouco mais, né, Miguel? Isso. A temperatura é mais baixa, né? Lá dentro. Porque debaixo aqui é o porão da casa, onde hoje está a adega. Então aqui era o espaço mais fresco, né, dentro da casa. Tem uns cofres. Para não dar trabalho de ir lá embaixo pegar o vinho de noite. Já ficava aqui. Vinha aqui, né? No quarto mesmo. É. Você gravou isso, amor? Tô gravando. Eu também escorreguei. Não, essas pedras são todas de novo, cuidado. Tudo. Bem devagarzinho. Aqui, ó, são os parreirais, né? Uhum. Aí, hoje, nessa casa aqui, eles só são de enfeite, basicamente. Mas essas são as mudas originais... Da época. É, da época ainda. Você vê que os pés ainda são bem antigos. Mas a uva? Dá muita uva. E naquela época não existia água canalizada. Então, lá embaixo, vocês vão conhecer daqui a pouquinho... Lá embaixo tem uma cisterna, um lugar para retirada de água, que foi usada para construir a igreja, que está aqui em frente. Então, os escravos estavam escorregando muito, subindo no barro, na época de chuva. Uhum. Então, eles tiveram o mesmo calçamento que eles fizeram na rua, eles fizeram aqui justamente para transportar água, lá de baixo, para a construção da igreja lá em cima. E essa propriedade aqui já abrigou escravos? Moravam? Tinha um local, sim, onde eles ficavam? Catas Altas tinha uma população escrava gigantesca. Era escravo de presente, de dinossauro? Era assim, chegava a ser absurdo o número de escravos que tinham em Catas Altas. Uhum. A gente tem uma rua aqui que antigamente chamava Rua Direita. Hoje ela é pequena, na época era menor ainda, assim, de extensão. Tinha mais, tem um registro que fala que tinha mais de 1000 escravos vivendo nessa rua. Esse aqui é uma pontezinha de pedra, mas ela tem um motivo pelo qual que ela é distante uma da outra. Então você vê que tem um córrego passando, a extensão toda do quintal. E aí, por que eles fizeram isso? Porque o quintal já é muito grande, já dava muito trabalho para cuidar, fazer a manutenção do quintal. Então, para as formigas do lado de cá, que não tinha manutenção, não passarem para o lado de cá, que tinha manutenção. Oh, então eles criaram essa pontezinha com essa distância entre as pedras para as formigas e outras pragas, uhum, não passarem. Formiga não tem asa, né? Do lado de cá. Tecnologias da época, né? Tecnologias da época. E é claro que depois de um dia de passeio, precisávamos experimentar o famoso vinho de jabuticaba de Catas Altas. Olha, pessoal, esse vinho de jabuticaba produzido aqui em Catas Altas tá uma delícia, tá? E amanhã vai ter uma surpresa aí para vocês. A gente vai estar visitando uma das produtoras, inclusive é a produtora que faz esse vinho aqui, ó, Zenilda Alves. Ela vai mostrar pra gente como é o procedimento para fazer esse vinho de jabuticaba, que é uma marca registrada aqui de Catas Altas. Mas só amanhã. Então, se você gostou desse vídeo, não se esqueça de deixar o seu like, se inscrever no canal. E se você está acompanhando a nossa aventura aí e quer participar um pouquinho mais conosco, deixa o seu comentário lá embaixo, a gente gosta de responder. Deixa a hashtag Catas Altas pra gente saber que você assistiu esse vídeo até o fim, beleza? E vem com a gente tomando vinho de jabuticaba.